O programa a seguir é uma produção independente. A responsabilidade é inteiramente de seus idealizadores. Agora, na TV Ondas de Maricá, Pop, pela ordem, primeiro elas, Luciene Mourão e convidados, falando de arte, cultura negra, diversidade, leis e direitos, dramaturgia. A cada programa, um motivo a mais para ser Pop. Hoje, 26 de janeiro de 2021. Que alegria, né? Mais um dia, estamos vivos, com saúde, pedindo ao Papai do Céu para acabar logo com essa doença tão ruim que vem vitimando tantas pessoas que amamos pelo mundo. Hoje eu tenho a presença importantíssima, ilustre, de uma pessoa extremamente versátil. Seu nome, Sérgio Lorosa. Nasceu dia 28 de março de... Não vou falar o ano, porque não precisa, não há necessidade. Não há necessidade. Ator, cantor, comediante, compositor. É um cantor que transita pelos de todos os gêneros, MPB, samba, marchinhas de carnaval, rapper, soul, funk. E ele é muito requisitado nas noites e no carnaval carioca. Já tendo lançado 3 álbuns solo, o mais recente, Carpe Diem, em outubro de 2013, ficou conhecido do grande público em razão do personagem Figueirinha, da série da televisão A Diarista. Sérgio, seja bem-vindo, a casa é sua, é com grande prazer e honra que eu recebo você aqui em Maricá, pelo mundo, no mundo, divulgando para o mundo. Sérgio Lorosa, seja bem-vindo. Beleza, Lu, beleza, Maricá. Eu pô, já tô local pra caramba, Maricá, que já fiz bastante show aí já na cidade. Entendeu? Várias vezes, então assim, pô, já tô muito dentro de casa, né? Sérgio Lorosa tá em casa, em Maricá, assim que é. É Carneiros? Carneiros, o que é? Carneiro, é Carneiro o nome da praia, não? Que... Nome praia. Do que, Sérgio? Uma praia que tem. Eu esqueci como é que chama. Cordeirinho! Cordeirinha. Você andou lá na minha área. É, lá em Cordeirinha as pessoas ficam mais reservadas. É a praia onde as pessoas ficam mais intimistas, tem menos gente. É, parece que tá numa praia deserta, né? Pô, não, mas já fiz outras praias também. Já fiz vários shows aí. Aqui. Assim, pô, aqui. Essa aqui que eu lembrei do Cordeirinho, mas eu confundi com o Carneiro. Carneiro é por aí. Vai em Pernambuco, né? Tem nada a ver. Só Sérgio. Não tá muito boa também, não. Só você também, né? Ó, eu, quando eu falei com o Sérgio, eu falei, Sérgio, 9 horas. Ele, que? 9 horas? Falei, me desculpa, mas o meu programa é às 9. Muito, muito bom dia pra você que já acordou, porque eu ainda não dormi. Né? Mentira, né? Eu dei uma dormida. Mas é, mas essa parada mesmo, assim, a gente às vezes tem esse costume mesmo de dormir tarde, assim, meio quer dizer, nem, né, eu tive show anteontem, mas ontem eu não tive show, mas tu acaba meio ficando naquela mesma vibração, assim, tu acaba meio dormindo tarde, mano, faz parte do nosso dia a dia, né, ou da nossa noite a noite, né, porque não é dia a dia, principalmente o artista, principalmente o cantor, né, é que você é tudo, então é meio difícil te classificar, mas o artista ele tem muito isso, de não ter muito horário, né, para dormir, às vezes faz gravações até de madrugada, e quando é show, no seu caso, e vara à noite, vocês trocam muito dia pela noite, e eu entendo. Yeah. Sérgio, eu vi que carnaval esse ano, hein, sem você, sem a gente... Tem a gente lá no povo. Como é que vai ser, Sérgio? Fala pra mim. O que você programa pra esse carnaval? O que esse baile de máscara do Sérgio? Eu queria saber um pouco sobre isso. O que você programa? É, assim, na verdade, é uma piada que tá pronta, né? Na verdade, eu gosto muito dessas paradas assim, do humor, né? Na verdade, a gente fala que não é a arte que escolhe a gente. Quer dizer, não é a gente que escolhe é a arte que escolhe a gente. Então, da mesma maneira, assim, o humor também me escolheu, né? É assim, não que eu tivesse escolhido. Mas se eu pudesse escolher, eu escolheria o humor, porque o humor tem uma possibilidade revolucionária muito grande, assim. A gente pode, através do humor, chegar até o coração das pessoas de uma maneira muito mais,
direta e objetiva, né? E contundente, né? E por isso, assim, pô, a piada da, pô, de baile de máscara, né? Porque assim, eu sempre escutei isso, assim, e assim, não era muito comum na minha adolescência, na minha vida, um baile de máscara, ainda, né? As pessoas de máscara. Mas assim, nesse momento é uma necessidade, né? Quer dizer, os próximos shows presenciais que a gente vai fazer, em qualquer momento que liberarem, né? Uhum. A hora que liberarem os primeiros shows vão ter que ser com máscara. As pessoas todas com máscara. Então, pô, tava pronto. É um trocadilho, é tipo um trocadilhozinho. Tipo Pela Ordem Primeiro Elas, o baile de máscaras no Lorosa. É um trocadilho. Na verdade, é um trocadalho do carinho. Né? É, assim, é uma espécie de... Não, mas assim, pô, na verdade, também, assim, até mesmo nesse momento onde a gente começa a pensar, né, tem que repensar também o humor, né? Porque a piada boa é aquela que todo mundo ri, né? É como diria um vídeo que está viralizado essa semana. Então, assim, pô, na verdade, a gente tem questionado cada vez mais esse tipo de coisa, piadas... Sobre negros, sobre mulheres, sobre gordos, sobre gays, sobre, enfim. E, na verdade, o trocadilho tem essa possibilidade de brincar com as letras, né? Então, assim, pô, de uma certa maneira, o máximo que pode acontecer, né, o M ficar chateado com o N, né, ou o L ficar chateado com R, né? Mas, pô, assim, tá tudo tranquilo, né? Muito, muito menos nocivo pra sociedade, né? Porque assim, pô, a gente fala, bicho, é só uma piada, poxa. E, pô, não, mas é assim, mas é só uma piada que estigmatiza, né, uma situação e transforma ela e faz com que ela fique perene, né? Fica, pô, eternize, talvez, um preconceito, né? Então, assim, pô, isso não é bom pra sociedade, né? Então, a gente tem pensado em mudar essas paradas. E, pô, tem rolado, assim, é possível, né? É possível se buscar o humor de maneira que a gente não esculhambe o oprimido, porque no fundo é isso, né? É verdade. No fundo a parada é essa. Tipo, eu me recordo que, no caso, até foi o Paulo Gustavo, ele tinha um personagem onde ele se pintava todo de preto. E aí ele foi muito criticado pelo movimento negro, por todos os ativistas, por conta daquilo. Ele acabou descaracterizando aquela, né, aquela tinta preta que ele passava no personagem, para que não houvesse o que nós chamamos de racismo recreativo, né? Infelizmente... Blackface. Oi? O blackface, né? Blackface, que é uma parada que, assim, historicamente é repugnada pelo nosso povo, né? E, assim, às vezes as pessoas não negras não têm muita noção disso, né? Assim, quando a pessoa vai estudar, ela fala assim, pô, bicho, deve ser melhor, né? Então, assim, eu tenho um amigo meu, o Rodrigo França, né? Que fez o Big Brother Brasil em 2018, creio. E, pô, mas ele fala assim, pô, quando alguém fala sobre essas coisas, assim, né, pô, racismo reverso, por exemplo. Às vezes a gente é acusado disso, né? Pô, isso é racismo reverso. Aí o cara vai se pulando. Quer saber? Vai estudar. Eu tenho algumas pessoas... Vem me ver. Vai estudar, cara. Então, pô, porque a gente... a gente, às vezes, o que acontece? Algumas pessoas vêm me perguntar, pessoas brancas, né? De cor branca, vem me perguntar, por que isso? Por que só vidas negras importam? Aí eu tenho que ter um pouquinho de paciência. E quando eu estou... Porque nosso papel é esse, ativismo é isso. Mas quando eu estou bem, eu vou lá e paro aquela... Porque não dá para falar em meia hora. Tem que falar em muito tempo. É um assunto que tem que ser muito debatido. E aí, quando eu não estou, eu falo, um dia eu te explico. Porque minimamente você tem que procurar saber. Minimamente... Procurar entender por que esse povo fala tanto, esses pretos chatos falam tanto. Procura saber, dá uma lida aí. Tá tudo aí tão exposto em todos os lugares, né? O áudio tá complicado. Ele vai mexer aqui no áudio. Que é assim. É ao vivo. Tá saindo e voltando. É do Serjão? O seu? Sai.
Sai e volta, Sérgio. Sai e volta, porque sai e volta de novo para nossa live. Volta, hein? Tu volta, hein? Pelo amor de Deus, tem um monte de pergunta para te fazer aqui, hein? Sim, senhor. Olá, eu sou a Lu. Eu queria convidar vocês para participarem do nosso programa no portal Ondas de Maricá. Pela ordem, primeiro elas. Vai lá, curte, compartilha. E também você pode me encontrar na minha fanpage, Pela Ordem Primeiro Elas, no Instagram, no Facebook, no YouTube. Curte lá. É um programa de empoderamento feminino que fala pra mulher. Só pra nós, hein? Vem comigo, tô te esperando. Curte lá. Beijo! O amor é a base para uma vida saudável e a saúde é coisa séria. E é por isso que a Clínica Amor Saúde convida você a conhecer o que há de melhor em várias especialidades para cuidar do bem-estar de sua família. Medicina, odontologia, exames. Acesse nossas redes amorsaude.com.br. No Facebook, Amor Saúde Brasil. Vá à rua Abreu Sodré, 146, no centro de Maricá, Rio de Janeiro. Telefone 21 3094 2434. Aqui estaremos cuidando de sua saúde com mais amor e preços populares na consulta. R$ 24,00 Clínica Geral e só R$ 32,00 nas especialidades. Clínica Amor Saúde Maricá. Portal e TV Web, Ondas de Maricá, com você em todo lugar. Aqui com o Sérgio. Alguns problemas técnicos fazem parte dos programas ao vivo. Bom, Sérgio, fala um pouquinho para mim dos papéis que você fez na TV e o que mais, assim, trouxe para você eu sei que é difícil falar o melhor ou o pior, não é o melhor ou pior. Eu falo do papel que mais te marcou, que você tenha feito, que tenha te marcado profundamente, trazido alguma lembrança. De uma maneira geral, a melhor personagem sempre está por vir, né? Na minha cabeça é sempre assim que funciona. Então, aquela que vai, a próxima que deverá ser a mais foda. Em termos assim, de importância, né? Eu poderia dizer que a primeira personagem que eu fiz, a primeira coisa que eu fiz em TV, foi muito definitiva, assim, porque, imagina que uma pessoa saindo do gueto, né? Da favela, do subúrbio, né? E por aí, e de uma certa maneira, sendo alçado assim, né? Esse holofote, desse holofote que é muito grande, e que assim, que era muito maior, assim, isso aqui era, sei lá, era anos 90, né? E, tipo assim, eu fiz um furacão, que fazia uma personagem chamada MC. MC, que era um radialista, né? Na verdade, eu tô em casa, né? Você vê que eu tô em casa mesmo. Mas era um radialista que tinha uma voz maneira, e assim, as mulheres ficavam apaixonadas pela voz dele. No entanto, ele se escondia e botava o Thiago Lacerda para ir no lugar dele, para tipo assim, para conquistar as meninas, porque ele tinha vergonha de si mesmo. Então, é muito louco que. Mas é claro, assim, porque ele me alçou de uma maneira assim, né, ao estrelato, de uma certa maneira assim, que foi muito grandioso, assim, né, né? Mas você imaginar que, por exemplo, eu brinco que, é uma brincadeira isso, mas poderia ter acontecido que no dia anterior ao lançamento da novela, da minissérie, né, do Furacão, eu fui barrado na porta do banco, travou quando eu fui entrar. No dia
seguinte, quando eu apareci na televisão, a porta começou a liberar, entendeu? Tipo assim, opa, não, pode entrar, senhor. É bom, é tipo de... Mas é uma brincadeira, mas no fundo, é um tipo de cidadania que você acaba meio experimentando em função de, pô, de... A gente entende, pô, assim, um pouco melhor até do racismo à brasileira, né? Quando a gente entende esse tipo de coisa também, assim, né? Que o racismo não deixa de existir, não. Mas, assim, mas de qualquer maneira, evidentemente, pô, que é incomparável aos nossos irmãos, por exemplo, entendeu? Por exemplo, isso, que outro dia eu tive que ir numa agência de banco porque meu irmão ficou travado na roleta. Que ele tava com... Ele foi com um cheque meu, né? Eu digo lá, o cara, pô, você é moral, acho que é esse cara aí. Tipo assim, né? Tipo, pô, porque, infelizmente, assim, né? Tem muitas coisas que eu não passo mais, mas que meus irmãos, né? A minha coletividade ainda continuam passando, né? Infelizmente, tipo assim, mas assim, mas de qualquer maneira também, mesmo eu ainda tendo alçado esse limite social, né? Mas de qualquer maneira, eu continuo sendo preto. Isso não é. Mas se eu fosse um cara, eu não deixaria de ser uma parada assim. Eu já fiquei travada na porta do banco, lembro, grávida. Um barrigão, o homem não queria deixar eu passar. Olha, mulher grávida, barrigão de 7 meses. Eu fiz um escândalo dentro do banco. No mínimo, eu achar aquela mochila que tá debaixo da minha barriga, né? Preto no banco, dentro do banco só vai para roubar. Não tem dinheiro. Não tem jeito, né, Sérgio? Eu já fiquei travado na roleta do ônibus, né? Mas por outros motivos. Isso não pode fazer mais a mesma coisa. Mas é boa. É tipo assim, na verdade, isso pode até saber se confundir com piada boa ou forte, mas não é. É piada algo sacaneável. E como é que você saiu da roleta do ônibus, Sérgio? Oi? Como é que você conseguiu sair da roleta do ônibus, gente? Teve ajuda? Não. Tá dando uns estalinhos. Mas eu entendi mais o que você falou. Não, mas é por, na verdade, é uma onda. Mas no fundo é isso, assim, infelizmente, o racismo brasileiro independe, assim, das castas, entendeu? São várias castas, né, da sociedade, que é a sociedade injusta mesmo. Mas, assim, mas não tenha dúvida de que quanto mais acima da pirâmide você está, né, isso não necessariamente diminui o racismo. Ele troca de posição, né? Na verdade, existem várias situações chatas, assim, que você acaba passando também, né? Eu não posso comparar com nossos irmãos, porque nossos irmãos lá debaixo da pirâmide, né? Na parte de baixo. Sim, sim. Eles são responsáveis. Porque eles estão perdendo a vida, né? A cada 23 minutos tem um de nós que vai sendo assassinado, né? A necropolítica, infelizmente, aqui no nosso país, ela existe e está aí todo dia para que a gente possa ver. Para quem não sabe, Sérgio Lorosa também é embaixador do Movimento A, junto comigo. E a gente só tem a agradecer o doutor José Vicente, o reitor, né, da Universidade Zumbi dos Palmares, por esse título honroso, né, onde a gente possa disseminar um pouco de práticas antirracistas dentro do nosso país. Fala um pouquinho do Movimento A para a gente, Sérgio. Então, na verdade, a parte que eu... Estou falando do Movimento AR, que eu falei para os nossos ouvintes, espectadores, que você é também embaixador do Movimento AR, juntamente comigo, com outras pessoas importantes, Zé Mota, Paulo Betti. E eu queria saber de você a importância de falar sobre esse assunto e participar de movimentos como esse, sendo embaixador desse movimento aqui no estado. Aqui no, você está em São Paulo ou está no Rio? Está no Rio, né? Você é do Rio, você é carioca. Eu estou no Rio.
Do Rio, samba, você é daqui, você é daqui. Não que São Paulo não tenha. A monobloco, monobloco. O pessoal tá falando aqui, ó, negócio de monobloco o tempo todo. Para de falar de monobloco. Vai ter que cantar hoje. Vai ter jeito, não. É. Não, mas é, na verdade, essa questão racial, assim, no fundo, eu acho assim que infelizmente, né? Eu só percebi tardiamente. Eu acho que assim, é um momento assim, muito definitivo, né? Assim, pois, né? A gente tem noção, né? Mas assim, o Brasil tem essa parada de dizer, de falar, né? De se autoproclamar uma democracia racial, né? Então, assim, pô, isso de uma certa maneira também assim, meio que, pô, inviabiliza que a gente proteste ou busque condições melhores, porque assim, pô, peraí, cara, isso aqui é tudo igual, somos todos iguais, entendeu? Somos todos iguais. Nós temos, sei lá, 22 ou 24 ministérios agora, sei lá, mas em que nenhum deles tem gente preta, entendeu? Mas somos uma democracia racial. Nós somos uma democracia racial, mas no Supremo Tribunal Federal não temos juízes pretos. Nós somos uma democracia racial. Mas é isso assim, né? Quanto mais lá para cima, né, da pirâmide, menos a gente vê gente preta, né? E que é uma coisa estranha, é até uma reflexão, que é uma coisa estranha, já que somos mais da metade da população brasileira. E aí nós temos realmente essa casta... É o que? A palavra? É. É a palavra que está na moda, a palavra que não quer calar, né? Mas é que é equidade, né? Equidade. Eu acho que porque é isso, assim, né? No fundo, somos todos iguais. Então, assim, pô, no fundo, o cara tá falando de igualdade, né? Somos todos iguais, pra que isso, pô, de cota? Eu e vocês também. Mas, assim, mas na verdade, se somos todos iguais, e somos 54% da população, ou 56%, sei lá, mas teremos que ter também equidade em todos os lugares. Eu acho que pô, nos presídios deveriam ser 56% de pretos. No Supremo Tribunal Federal também tinha que ter 56% de pretos. E, pô, no Congresso tinha que ter 56% de pretos. Pô, no Ministério, né, do presidente, eles deveriam ter. Então, assim, pô, é isso que a gente fala, né, de equidade. E assim, se somos 52% de mulheres, né, deveriam ter 52% de mulheres representadas também. Então, assim, mas no fundo é isso, né, o que a gente decide, nesse momento, por exemplo, ontem rolou, partindo para o entretenimento, né, rolou o início do Big Brother, né, que, uhum, porque em momentos de quarentena, né, uma parada que, pô, que na verdade até se tornou importante para caramba, acho que a partir do ano passado, né, com meu pai de Babu Santana, que, pô, que tirou onda, assim, pô, é um grande amigo, e, pô, esse assim, foi muito legal, assim, vendo, no primeiro lugar, pela representatividade, né, porque ele vem do mesmo lugar que eu, ele tem a mesma coloração da pele que eu, ele tem o mesmo tipo de corpulência que eu, ele se pôs de uma certa maneira, e ele é meu camarada também, assim. E quando começaram aquueles esculachar ele por causa do garfo, né, o garfo, eu fiquei muito mexido com aquilo assim, né, pô, peraí. É porque, na verdade, dói na gente, né? Quando a gente vê um irmão sendo atacado de forma racista, e as pessoas acham que não é, não, tá? Não, que isso, não foi nada. E aquilo dói na gente. A minha vontade de entrar na TV. Eu fico tão indignada. A minha vontade de entrar dentro da TV. Realmente, o Babu nos representou naquele Big Brother, foi ele mesmo, ele escrachou, fez o que ele quis e mostrou que é preto, sou preto com muito orgulho, meu garfo é meu. O problema é de quem não pode usar o garfo. E nesse momento, por exemplo, o que aconteceu nesse ano é que, pô, aqui, não sei se dizem que foi uma obrigatoriedade da galera de cima, né? Que, pô, que o programa ele é autorizado por uma galera lá da gringa, né? Da Gringolândia. E que, pô, que tinha sido obrigatório que tivessem não brancos também no elenco, né? Um percentual maior de não brancos no elenco. Então, assim, pô, de qualquer
maneira, assim, né? Pô, eu acho que, evidentemente, tipo, que, tem uma galera falando que é uma estratégia também para mostrar que a gente não é tão unido, né? Porque nós somos diferentes, né? Nós somos diferentes, somos diferenciados, somos diversos, diversificados e, às vezes, até divergentes. E nós temos opiniões diferentes, né? Tem gente que, pô, que pensa uma coisa e outra gente pensa outra. Verdade. E, assim, é normal, né? Mas, assim, mas o que une a gente é que é o grande lance, que é o grande diferencial, né? O que une a gente é alguma coisa que é muito maior. Mas, assim, mas nós temos diferença. E, muito provavelmente, né, com uma quantidade maior de negros, esses conflitos vão começar a pintar, a aparecer. E, assim, talvez até você, pô, ai, tá vendo, só os meninos são tão unidos assim, né? Enfim, o que vier a acontecer, eu acho que, porque, de certa maneira, é uma vitória do nosso povo, da nossa coletividade, porque, de qualquer maneira, a representatividade importa, entendeu? Assim, para mim, é muito chato assim, imaginar que, por exemplo, tiver, é um programa de entretenimento. Mas eu acho que a gente não vai conseguir fazer um presidente negro enquanto a gente não fizer um ganhador do Big Brother preto. Já temos, né? Mas, assim, é uma coisa na frente da... Mas você não acha que foi um pouco forçoso, não? Forçaram um pouquinho a barra ali, aproveitaram a onda... E aí colocaram do Black Lives Matter e colocaram um contingente maior de pretos dentro do programa. Foi um pouco de expertise? Porque assim, essa pauta, ela sempre foi invisibilizada, né? pela mídia de uma maneira geral. Assim, toda vez que a gente levantava alguma bandeira, era sempre meio ridicularizado. Às vezes o cara falando de preto, cara... Puta que pariu, os caras não param, cara. Pô, não para, chato, é chato pra cá. É assim mesmo. Não, pô, mulher, fala primeiro, pô, aqui nesse bagulho, nesse programa aqui, fala você, agora. Quando você falar, eu tenho que calar a boca. Porque não pode rolar mansplaining. Não tem essa parada, mansplaining agora. A galera que, pô, aqui precisa estudar isso, né? Mansplaining, tem o whitesplaining, né? É tipo assim, pô, tipo assim, quando o cara... Tipo assim, a galera que, pô, quer explicar pra gente, né? Quer explicar pra gente como é que eu tenho que me comportar em termos de racismo? Não, não, bicho, pô, vocês, deixa eu te explicar. Vocês, cara, vocês pretos, vocês têm que entender o seguinte. Ah, tá, então você é um professor agora, né? Tipo assim, né? Eu vou te dar aula de feminismo, né? Eu vou falar pra vocês, pô, sabe, vocês mulheres, sabe, vocês têm que entender o seguinte, pô, não, bicho, pelo amor de Deus. Você é homem, fica calado, né? Porque agora é hora da mulher. É a hora da mulher e da mulher preta. É ela que tem, ela que tá mandando no bagulho, é que deve mandar. Porque assim, porque no fundo é isso. Uma sociedade só pode subsistir, né? Uma vez que os mais vulneráveis tenham condições de equidade, né? É porque a parada é essa, né? O que a gente deseja é equidade. Agora que eu tava falando mesmo, até esqueci. Mas enfim. Ah, a gente tava falando do Big Brother, eu falei e eu disse que eu achei que teve um pouco de crista da onda do Black Lives Matter, entendeu? Por conta da emissora e tal, e colocou. Mas de qualquer maneira, para nós pretos, isso é bom. Por favor. Mas é isso que a gente quer, não é? É isso mesmo, coloca mesmo, entendeu? Achei um pouco forçoso, mas assim, coloca mesmo, é isso mesmo que nós queremos. Representatividade e lugar de fala. Porque ali a gente vai ter lugar de fala. Porque eu vejo, evidentemente, que a galera tá querendo surfar nessa onda. Muita coisa. Mas, assim, mas por exemplo, teve um episódio da Magalu, né? Magazine Luiza, e que fez um edital exclusivamente para gente preta. Evidentemente que eles estão, pô, eles estão entendendo que nós somos 56% da população, a gente consome pra caramba, e logo depois que eles mandaram esse, o que eu já comprei, né, de Magazine Luiza, só que cada vez é ativo, entendeu? Porque no fundo é isso. Eu sei que eles estão querendo se aproveitar, mas assim, de qualquer maneira, eu acho que isso é positivo. Se estão dando oportunidade, pô. Pra mim, aquela galera que se tem. Pra mim, aquela galera que fica trocando tiro eternamente, entendeu? Tipo assim, eternamente não, porque até a página 2, porque ali na frente, eles vão ter que entender. Não tem jeito, porque assim, porque a gente não vai comprar
Nós não vamos retroceder. Eu entendo que daqui para frente não tem mais jeito. Eles vão ter que... Já houve uma mudança, eu sou vice-presidente da OAB aqui de Maricá, e teve uma mudança no Conselho Federal já, onde conseguimos um percentual de cotas para pretos dentro do Conselho Federal, que só existia um negro no Conselho Federal da OAB. Um homem preto. Então, e também conseguimos a equidade. Então, as coisas estão mudando. Então, todos temos os mesmos... deveríamos ter os mesmos direitos, só que não partimos do mesmo ponto. Como sempre digo isso. O negro não partiu do mesmo ponto que o branco, quando deixou de estudar, quando foi proibido de ir à escola, quando foi jogado na periferia. E por que, que morro é cheio de preto? Porque foi para lá que nós fomos, nossos ancestrais foram, quando a salvadora, entre aspas, da pátria, que não foi ela, foi nosso querido Zumbi e outros quilombolas, né? Povo preto que se libertou, ela já não tinha mais o que fazer, a princesinha. Então, foi para lá que eles foram jogados, os nossos ancestrais foram jogados para as periferias, e por isso que tem tanta gente preta lá no morro, na favela, na comunidade. Eu sempre falo isso para o pessoal fazer uma reflexão histórica, estuda um pouquinho, né? A gente sempre fala assim, dá uma estudada, dá uma lida, lê outros autores, né, Serjão? Vamos ler outros autores. Serjão, tem uma frase sua que você fez um escravo. E você fala assim: fazer um escravo na senzala é um bagulho muito doido. Automaticamente, nosso DNA carrega essa injustiça social e racial que existiu muito forte. Na primeira temporada, acho que foi uma série da Rede Globo, às vezes a gente se olhava e começava a chorar no set. Lembrava daquilo que a gente não viveu, mas que nossos antepassados, infelizmente, viveram. Era meio dolorido. Fala pra mim desse papel. Em Filhos da Pátria. Em Filhos da Pátria, a personagem Domingos, na primeira temporada, passava na época colonial, e tinha, evidentemente, os pretos tinham que ser escravos, né, porque naquele momento. Mas, assim, na verdade, eles passavam um pouco ao largo, assim, da história. No entanto, só estar vestido daquela maneira, estar representando uma personagem daquela época, naquele ambiente, a gente fazia, automaticamente levava a gente para aquele imaginário, né? A gente começava a imaginar o que nossos antepassados tinham passado, entendeu? E assim, pô, é muito brabo, assim, é uma sensação muito, muito louca, assim, tanto que, porque nós do elenco, né, tinha essa parada, assim, de vez em quando a gente estava no set de filmagem, a gente se olhava assim, e começava a chorar, cara, porque foi uma dor muito grande, foi uma covardia muito grande, né, que se fez, né? Um sequestro, né? Um sequestro que tá na história, tá referendado na história desse país. Porque na verdade não foi uma escravidão, foi uma escravização, né? Foi um povo escravizado, que eram reis, rainhas, príncipes, princesas, tinham a sua cultura, os seus nomes foram mudados, passamos a ser de alguma família, como eu sou da Silva, e isso muita gente não sabe, e não perdemos os nossos nomes, sobrenomes, familiares, todos foram separados, escravizados, mortos, torturados, estuprados. E realmente precisamos, necessitamos e exigimos reparação. Serjão, fala um pouquinho do monobloco pra gente, senão o pessoal vai me matar. Tem aqui uma galera vendo? Eu vou mandar beijo, que depois eu sou morta. Priscila Mota, que vai fazer um programa daqui a pouco, tá entrando aí. Nádia Xuxil, tá sempre comigo. Laura Alway, Laura, amiga, tudo bem? Saudades. Fala um pouquinho pra gente do monobloco. Como é que surgiu isso? Como é que você entrou, saiu? Como é que foi? Fala um pouquinho pra gente do monobloco, porque monobloco é monobloco é carnaval. Carnaval é carnaval, já tô até com saudade. Tá bem difícil pra mim, entendeu? Essa história de sem carnaval. Mas vamos lá. Boa. Eu estou intuindo mais ou menos o que você fala, porque eu estou entre os ruizinhos. Mas
programa, monobloco. Mas pô, foi um momento bastante, bastante legal assim, da minha carreira, foi importante pra caramba, assim, né? É, porque, em primeiro lugar, assim, né? Conseguir fazer uma coisa acontecer, né? É muito legal, assim, né? Quando, enfim, as paradas superam as expectativas. Porque, no fundo, assim, tinha uma parada meio assim, que era meio, no princípio, né? No início da parada, era um pouco low profile, assim, entendeu? Tipo assim, tanto é que, pô, por exemplo, os primeiros eventos que a gente fez, eles foram vazios, entendeu? Tipo, tinha pouquíssima pessoa na plateia, Tanto que o último deles a gente fez lá no Malagueta. Malagueta, que era um lugar que tinha lá em São Cristóvão. É assim, que tocava, tinha forró, as paradas assim, né? Perto da Feira do Nordestino. E, pô, a gente fez lá e, pô, e assim, a parada não aconteceu, não rolou. E ficamos, pô, vamos fazer em janeiro, né? Lá no Jardim Botânico. Aí, como fizemos em janeiro, o bagulho começou a ficar louco. Foi começando, pô, a pompar, o bagulho ficou. Aí, tipo assim, né? Foi uma explosão, de repente você se viu. Oi? Foi uma explosão, Serjão. De repente tu. Foi louco. Foi louco porque, assim, porque no Rio já tem essa cultura assim de. Ah, esse é o verão do. Será o verão da lata, né? Que pô, teve uma época que teve um navio que jogou latas de, né, latas de maconha na praia. Aí, pô, verão da lata. Aí depois teve o verão da. Verão do. Depois não, antes. Foi o verão do apito, né? Que a galera ia pra praia com o apito. Quando chegava a polícia, pois apito. E esse, pô, esse foi conhecido como o verão do monobloco, porque o bagulho ficou tão grande, assim, tão grandioso, tão louco, né? E esse, pô, o bagulho foi. O legal é isso também, assim, né? De ver que, pô, o primeiro momento foi um insucesso, né? Foi um insucesso. Isso aí depois que o bagulho, pô, assim, a persistência, né? Fez com que o bagulho acabasse virando um bagulho doidão. E, pô, pra mim, assim, né, foi a experiência. Evidentemente que, pô, uma parada como essa, né, é complicado, assim, pra poder. Pra a gente entender também o momento, das paradas todas que estavam acontecendo, né. Mas, enfim, pô, mas foi bonzão. Pra mim, foi uma experiência boa zona, que eu levo aprendizados pra o resto da minha vida, não tenha dúvida. Monobloco é carnaval, né? Monobloco é alegria, gente. Pelo amor de Deus, monobloco é tudo. A gente vai passar agora... Claro que eu vou fazer um merchan, né? Vamos fazer um merchan do Serjão? Do baile de máscaras do Serjão. Vai passar agora, você não vai ver não, Serjão. Depois você dá uma olhada. Peraí, vamos fazer um merchanzinho. É um minuto. Fala aí. Então, o bagulho tá doido pra todo mundo, pra geral, né? Agora, tu imagina a gente que é especialista em aglomeração. Ah, acho que, no fundo, o nosso ofício é meio aglomerar a gente, né? E nesse momento a gente não tá podendo. Enfim, a gente tem que buscar alternativas. Eu tô propondo o baile de máscara do Lorosa. É o pré-carnaval do Negão. Enquanto não tiver carnaval, pode ser em fevereiro não será, pode ser em julho, pode ser fevereiro do ano que vem, enfim, em algum momento vai ter o carnaval. Então todos os shows até lá serão pré-carnavalescos, não é isso? Então a parada é essa. Dia 23 de janeiro, às 19 horas, no Teatro Rival. Rival, que é grande parceiro meu, na verdade é minha casa, né? Fica em casa? Então, vou ficar no Rival. A parada é essa. Cola com a gente, chega junto, vamos nos divertir, ainda que estejamos separados fisicamente, né? Mas estamos juntos em energia e vibração. É o Baile de Máscara Dolorosa, no Teatro Rival. É essa a parada, o bloco deu sozinho. Carnaval virtual, é o que temos para hoje. Vambora, compadre. Diversão é legítimo, diversão é necessário. Vamos nessa, já é dia 23. Cola aí, cola aí. Serjão, fala aí, Serjão, desse baile, pelo amor de Deus, convida a galera para participar do seu baile de máscaras. E, pô, não foi assim que na verdade, começou a pintar um montão de convite para fazer baile, assim, porque, na verdade, o que a gente depende é de, para fazer presencialmente, né, nesse momento a gente está fazendo virtualmente, né, isso que eu fiz no Teatro Rival, virtualmente, eu daqui, né, e a galera de casa assistindo através da web. Evidentemente, assim, em algum momento, né, chegando a vacinação e, assim, as autoridades, quer dizer,
as autoridades competentes, aquelas autoridades sérias, que tem outras autoridades que, tipo, não dá pra, não vai dar para confiar muito, se é que você me entende. Sim. Mas enfim, mas existem autoridades sérias também na parada, e que assim, que em algum momento eu falo assim, pô, não, podemos ter, sei lá, pequenas aglomerações, como, sei lá, como por exemplo, antes da pandemia, tinha um papo de que lá em São Paulo, de que os teatros, assim, tipo, até 100 pessoas poderiam. Então, assim, sei lá, algum momento da pandemia, né, de uma fase dessa, vermelha, laranja, amarela, sei lá, azul, né, então, assim, em algum momento vai poder, a gente vai poder, novamente, poder voltar a trabalhar, né, porque no fundo é isso, a gente tá impedido de trabalhar desde meados de março, né. A nossa categoria, né, diferentemente de todas as outras, ainda tá no limbo, né. A gente não pode trabalhar assim, daí, pô. E infelizmente, nem todos os artistas são milionários. Né? As pessoas imaginam que eu seja milionário. Né? E eu acho que eu devia ser mesmo, entendeu? Eu acho que eu tô errado. Mas enfim, mas eu tô. Os dados estão rolando ainda. Eu tô buscando consertar esse bagulho. Mas enfim, enquanto a maioria dos artistas não são milionários. Assim, não tem condições mesmo assim. Quer dizer, se o artista não é milionário, imagina o músico dele. Ou, sei lá, o hold dele, ou o técnico de som dele, ou segurança, ou o cara do transporte. Enfim, e toda essa galera, todas essas famílias que são, de uma certa maneira, que são... que dependem, são dependem. Afetadas, né, por esses eventos, né? Por esses eventos culturais, artísticos, entretenimento, né, de diversão. Mas, então, assim, pô, por isso, acho que essa é uma parada que a gente precisa realmente dar uma... com toda a segurança, né, com as autoridades sanitárias, né, que a galera que entende mesmo do bagulho, a gente precisa confiar neles, a gente precisa confiar na ciência, né, mas vai chegar um momento que ele fala assim, pô, não, pode, mas é o seguinte, todo mundo de máscara. Então, assim, o baile de máscara tá pronto, eu tô esperando a hora que eles falam assim, pode, vamos lá, né, vamos fazer o baile de máscara, a parada é essa. Olha só, tem que só fazer uma promessa e vai estar gravado o programa, que eu quero aquela pulseira, aquela VIP. Não me dá outra não, lá de trás não, hein? Quero aquela pulseira VIP, porque eu vou estar no primeiro show. Pelo amor de Deus, eu amo samba, amo carnaval, amo essas músicas. E eu acho que eu sinto mais saudade é disso, de uma roda de samba, de alguma coisa nesse sentido. Na verdade, eu falo o seguinte, nos meus shows, assim, pô... A galera que tem a pulseirinha verde clara, ela é VIP. Agora, a galera que tem pulseirinha verde escuro, ela é VIP. A galera que tem a pulseirinha verde musgo, aí é VIP. Agora, a galera que não tem pulseira é VIP, entendeu? Porque a parada é essa, bicho. Velho, importa de peça. É qualquer um, pai. É qualquer um que chega no meu show. Se o cara chegou no meu show, ele tem que ser bem tratado pra caramba. Porque é VIP, pra mim, pô, aqui me dá moral. Eu gosto quem gosta de mim, mano. Pô, o cara foi no meu show, o cara tem mais na minha. Eu vou reformular a pergunta, peraí. Dá pra eu ficar lá na frente? Oi? Dá pra eu ficar lá na frente, pelo menos, Sérgio? Não, então, não, olha só, reformulei, ele tá falando aqui ao vivo, gente. Acesso total e restrito, pô. Tu manda no bagulho. Eu não aguento você. Segurando assim, pô, eu sou Luciano Moral, pô, de marcar, me respeita no bagulho. Não, tem que ver como é que eu chego, né? Porque preto tem que chegar com o nariz aqui, né? A gente já chega assim, né? Aí o pessoal olha pra mim assim... Essa nega é alguma coisa, que ela tá muito metida. Ela tá muito séria e metida. Já chego no lugar, minhas amigas morrem de rir. Mas não tem mesa, não reservamos mesa. A gente vai conseguir. Eu chego serinha, falei... poderia arrumar uma mesa, por favor, e colocar ali pra mim? Aí as minhas, eu vou sair de perto de você. Aí acho que a pessoa fica assim incomodada. Quem é essa negona, cara? Aí o garçom, geralmente, aí ele coloca a mesa perto do cantor, de algum lugar pra mim. Aí falou, Lu, eu morro de vergonha com você. Eu falei, ué, ele não sabe quem sou eu? Só falei de uma maneira mais imponente. Botei o nariz pro alto e fui séria. Aí elas ficam rindo. Ela, você não é mole. Mas geralmente a gente faz isso mesmo. Eu faço isso mesmo. Sempre deu certo. Não podia estar contando meu segredo aí, Sérgio.
me fez contar o meu segredo aqui para entrar na balada e ficar lá perto do cantor, perto do palco. Você deu carteirada, minha, né? Sabe o que você está falando? Você sabe com quem você está falando? Você conhece o Mourão? Muito prazer, eu sou a Luciane, tá? Sérgio, nosso programa tá acabando. Manda beijo, olha só. Deixa o link aí pra gente divulgar o baile de máscaras. É, eu quero, com certeza, eu vou estar presente virtualmente. Se não puder estar presencial, vou estar virtual. No primeiro presencial estarei com você. Foi uma grande honra receber você aqui. Queria você mais 2 horas aqui falando para alegrar o meu dia. Já ganhei meu dia. Sérgio Larose, deixe suas considerações finais. Convida a galera. Para quem você quiser, manda beijo. Manda um beijo para sua esposa, seu casal de filhos, que eu sei que você tem, um casal de filhos. Beijo para todo mundo aí. É, faz suas considerações finais. Ah, pô, na verdade, a parada dessa, o Bares de Macho está no ar ainda, né? Do que eu fiz o rival no sábado próximo. Tá no ar ainda, até o final da semana, e pô, dá pra dar uma curtida ainda. Entra lá, dá uma curtida e, pô, e se prepara, porque na verdade é uma espécie de aquecimento, entendeu? É um aquecimento pro baile virtual, que vai chegar, pro baile presencial. Vai rolar o baile presencial de máscara, com todo mundo na plateia com máscara. Mas enquanto isso, a gente tá ensaiando, né? Tu ensaia através do canal do Rival, canal do Teatro Rival Refit, né? Do YouTube. E tem lá o baile virtual, é um ensaio geral, um aquecimento, né, para o baile físico. E eu vou fazer muito provavelmente em Maricá também. Vem para cá, vem fazer aqui, vem. Vem, eu quero minha pulseira com todos os tons de verde. Minha pulseira vai ter todos aqueles tons. Verde musgo, verde água, verde abacate, entendeu? Não tem problema, não. Serjão, muito obrigada. Fala, meu amor. Então, queria agradecer assim, a oportunidade de estar aqui com você. É muito maneiro assim, de trocar energia. E saber que tem uma galera assim, que tá meio de poder assim, né, através da web, né, através da tecnologia, né, que é essa parada do de máscara virtual, é através da tecnologia. Viva a tecnologia, né? Viva a tecnologia! Assim, a gente tem alguma possibilidade, pelo menos, de fazer algumas coisas que fazem falta pra gente, né? E a diversão, ela é necessidade também, assim, né? Eu, pô, durante muito tempo, eu me critiquei, né? Por um mundo cheio de problemas, né? Eu tô ocupado, o meu ofício é querer divertir as pessoas. Mas, no fundo, é isso, né? Eu acho que, pô, as pessoas trabalham, as pessoas lutam para poder ser felizes, né? E assim, o momento que ela é feliz é aquele momento da diversão mesmo, né? É assim, um momento da celebração. Eu não sou celebridade, eu sou celebrador. Então, saúde, a parada é essa, dona. Saúde. Ai, não aguento, aqui, não aguento. É meu café da manhã, esse aqui. Eu vou mandar uma mensagem pra você em box depois, tá, Serjão? Gente, Serjão, gratidão. Pela pessoa que você é, a alegria que você traz aos nossos corações. Ser comediante, ser cantor, ser ator, não importa. Você é alguém que me representa e eu estou muito feliz com o seu trabalho. Que Deus possa proteger você e que te dê muita prosperidade nesses tempos difíceis. Que você já alcançou, você sabe disso. Mas muito mais é o que eu te desejo. Aqui a porta está aberta para você. Quando vir a Maricá, liga para mim, obviamente, que eu não vou perder a chance. Não deu nem para você cantar uma musiquinha. Podia terminar com uma cançãozinha, tem 3 minutos. Cantar alguma coisinha aí para gente. Eu vi você fazendo um vídeo de uma música aí. Eu mandei para ela, mas eu não sei qual é. Você cantava com o seu grupo. Mas fica com Deus. Ó, coração para você, para sua família, para todos os músicos que trabalham com você, todas as pessoas que trabalham com você e até o Rival, se é que você me entende. Valeuzão, Sérgio, valeuzão, Alan, valeuzão, galera de Maricá. A João Larose está em casa. Qualquer hora dessa a gente barra de novo aí, vamos fazer um barulho, vamos nos divertir. Se Deus quiser. Resolução, sim.
Um beijo, gente. Pela ordem. Primeiro ela, Giva Serjão, Serjão Lourosa. Baile de Máscaras do Serjão. Vai lá, gente, curte, comenta. Vamos assistir. Aí. Então, o bagulho tá doido pra todo mundo, pra geral, né? Agora, tu imagina a gente que é especialista em aglomeração. Ah, acho que, no fundo, o nosso ofício é meio aglomerar a gente, né? E nesse momento a gente não tá podendo. Enfim, a gente tem que buscar alternativas. Eu tô propondo o baile de máscara dolorosa. É o pré-carnaval do Negão. Enquanto não tiver carnaval, pode ser em fevereiro não será, pode ser em julho, pode ser fevereiro do ano que vem, enfim, em algum momento vai ter o carnaval. Então todos os shows até lá serão pré-carnavalescos, não é isso? Então a parada é essa. Dia 23 de janeiro, às 19 horas, no Teatro Rival. Rival, que é grande parceiro meu, na verdade é minha casa, né? Fica em casa? Então, vou ficar no Rival. A parada é essa. Cola com a gente, chega junto, vamos nos divertir, ainda que estejamos separados fisicamente, né? Mas estamos juntos em energia e vibração. É o Baile de Máscara Dolorosa, no Teatro Rival. É essa a parada, o bloco deu sozinho. Carnaval virtual, é o que temos para hoje. Vambora, compadre. Diversão é legítimo, diversão é necessário. Vamos nessa, já é dia 23. Cola aí. Pop, pela ordem, primeiro elas, Luciene Mourão e convidados, falando de arte, cultura negra, diversidade, leis e direitos, dramaturgia. A cada programa, um motivo a mais para ser pop.